Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logo, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem fala Vagabs, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Rocket League. E dessa vez estou aqui com o meu Octane normalzinho aqui, só roda Cristiano, tá sem até decalque, tá ligado? O boost também está padrão. Pra fazer o que, mano? Vou jogar aqui algumas ranqueadas, porque hoje eu estou a fim de jogar ranqueadinha aqui ao vivaço mesmo. E vamos que vamos, mano. Então assim que achar uma partida bacana aqui, eu volto pra vocês. 2v2, eu e o Ogtar contra o Sonic, Fassati e o DuckDuck. Ok. Vamos lá. Meter aquele kick-off bruto, né? E aquele abicuda, meu amigo. Meu amigo, vai lá, teammate. Quase. Ficou meio difícil pra ele, né? Já que a bola ficou num ângulo meio. Ai, não. Errou. Mano, o que que eu fiz agora? Dominei totalmente errado. Ah, se for gol, vai ser culpa minha. Boa. Que bom que o cara chutou errado também. Ah, tentei dar o toquezinho, aquele leve desvio, mas não deu muito certo. Boa. Tentei chutar, o cara bloqueou, ok. Nossa, o cara errou, hein? O cara errou o chute. O teammate tirou, preciso pegar meu boostzinho aqui. Nossa, os caras se chutaram ali, mano. Que aconteceu? Que houve, mano? Mano, eu não entendi nada, velho. Os caras se atrapalharam muito ali na defesa. What? E eu chutei mal ainda, chutei. Sorte que o cara pulou, mano. Meu chute foi pra baixo, né? Dei sorte agora. Bom, 1x0. Já dei 3 chutes, não sei como, mas tudo bem. Ok, aquele. Ai, desviou em mim, mas tipo, olha que azar, mano. Sobrou lá com o cara, retinho. Dá aquela freada pra garantir o gol, né? Seria triste. Seria triste errar um gol desse. Se eu não freio ali, mano, eu não faço esse gol. Eu ia perder a passada da bola. Mas beleza, 2x0. Vamos que vamos. Começando aqui de um jeito top. Acho que eu vou aqui na bola. Aquele kick-off que a gente respeita. E é gol. Nice. Gol de kick-off, mano. Nossa, é difícil eu fazer um gol de kick-off assim 2x2, tipo, quando a bola bate na parede eu completo. É raro disso acontecer. Mas enfim, 3x0. Hat-trick já, mano. Teve um vídeo que eu não sei se foi o último que eu fiz de ranqueado. Que eu, tipo, não fiz nenhum gol, mano. Não, não foi o último, que o último foi aquele que eu fiz um save lá. Brabíssimo, né? Eu sabia que ele ia fazer o dunk. Meu Deus, que bom que ele errou. Mas teve um vídeo lá que eu tô ligado. Ai, que azar, mano. My bad. What the fuck? Deixa eu até rever isso aqui. Mano, foi muito azar. O que foi isso? Nossa, mano. Eu, tipo, eu dei um pinch ali na trave e a bola acabou entrando. Mas tudo bem. Ele falou que vai na bola. Então vamos respeitá-lo. Ele vai ir? Ele errou. Ok. Um dunk tipo inútil, né? Ok, dei uma dividida cavala ali. E funcionou, mano. Muito perfeitamente. Meu Deus. Que foi isso, mano? Eu cheguei todo broicaço ali na bola, sei lá. Todo brabo. Deu certo. 4x1. Tamo bem na partida. Por enquanto, uma vantagem boa, né? Três golzinhos é uma bela vantagem. Ô, louco. Nossa, achei que o cara ia chutar. Aí, deu pra tirar do cara, mas eu não cheguei nem perto da bola. Vai. Quase. Vou botar aqui pegar o boost. Nice. Nice passe do teammate. Tô sem boost. Nossa, mano, o que que eu fiz? Nossa, se um gol ia ser muito lindo, cara.
Fiz uma jogadinha muito louca. Nossa, que o cara fez agora? Até eu fiquei confuso. Vai lá, teammate. Ah, o cara me chutou. O teammate achou que era minha, mas o cara me chutou. Nossa, imagina se o cara pega isso aí, mano. Ok, roubei o boost. Roubei o boost do cara. Chutei ele. Vai lá, teammate. Vai, teu dunk. Quase. Vamos voltar aqui. Nossa, mano. Agora foi... Agora foi triste, né? Foi aquele bloco que não tinha nem o que fazer, na real. Tipo, o cara foi muito bem ali. E o kick também ajudou, né? Mas não vou falar nada porque... Antes foi a mesma coisa com o Noider. A bola voltou seco pro cara do meu time. 4-2. Por enquanto estamos bem. Ainda, né? Dois golzinhos, dá pra dizer que ainda a vantagem é razoavelmente boa. Ah, não, mano. Que azar. Ah, não. O cara me chutou. Ok, deu pra tirar. Aqui, ó. Nossa, mano. Tô sem boost. Vai lá, teammate. Eu tava sem boost, dei o fake mais cagado da minha vida. GG, mano. Primeira partida, vitóriazinha aqui. Deixa eu ver, eu fiquei... 3 gols, mas joguei bem. Fiz hat-trick aqui pelo menos. A vitóriazinha aqui na primeira partida. Assim carregar o próximo modo aqui, se achar um modo diferente, né? Eu volto aqui com vocês. Foi uma boa partida esse aqui. Vamos lá. Achou, achou, achou. 3v3 normal. Ok, não é o solo dessa vez. Vamos lá, mano. Não é solo e, tipo, é solo, tá ligado? Porque não tem ninguém que é amigo aqui. Tipo, é elas por elas, digamos assim. Nossa, trolei. O que eu não trolei naquele 2v2, trolei agora. Ok, tirei do primeiro. Tirei do segundo. Passe no meio. E gol. Ah, é. Bom, foi um belo passe. Nice, nice. Consegui tirar de dois caras e ainda fazer o pinch ali. Gostei do meu passe, mano. Thanks. Thanks, thanks, mano. Vamos lá. Vou aqui na bolinha. Eu falei que eu tinha trollado, mas... Agora fiz um bom passe. Ó o Zeus. Eu tenho o Zeus no meu time, mano. Como é que eu vou perder, cara? Não. Ah, o que que houve? Ok, eu tirei pro ladinho aqui. O cara acertou. Meu time tira. Vai bloquear. Nice. Ai, tentei o passe, mas foi muito atrás, mano. Tô meio... Jogando meio lento, mas é que... A situação aqui tá estranha na partida. Agora sim, vamos pegar um pouquinho de boost. Ganhar um posicionamento aqui. Nossa, mano. Que flick foi esse? Nossa, que chute. Ok, deu pra tirar. Ai, safede, mano. Pegou meu boost. Vou voltar. Ficar mais na defensiva agora. Nossa, mano. Olha os kicks. Tirar pro lado. Misclick. Básico. Básico, básico. Deixa ele na bola. Que eu vou pegar o boost aqui. Nossa, mano. O cara fez uma coisa arriscada agora. Ele foi, tipo, por meio, assim, da área. Eu não... Sei lá. Sei lá, né? Boa. Dá aquele toque pro lado. Pegar o boostzinho aqui deles, né? Opa! Chutei o cara ali. Os dois teammates foram. Mas pelo menos tiraram. Isso que importa. Quê? Não, ele foi na bola. Nossa, mano, que save. No! Quê, mano? Meus teammates estão jogando demais. Ah, diz que tu não pegou boost, brother. Ah, ele pegou boost, mano. Não, não pegou, não. Passar ali pro brother, mas ele foi pegar o boost. Tudo bem. Chutar e é gol. Que gol estranho, mano. What? Ah, mandei no sem querer. Ok. Tipo, eu só chutei, mano. Acho que o cara ali do gol se posicionou muito mal. Ele tava, começou a voltar ali, não entendi. Enfim, 2x0. A gente sofreu uma pressão absurda ali e não tomamos gol, mano. E agora a gente faz um gol desse, né? Ok, dá aquela tirada. Aquela tirada marota. Vai, teammate.
tua, meu garoto. Gol. Nice. Nice. Que gol. É o Zeus, né? Tô falando. Olha só, mano. Nosso time chutou 3. 3 gols. Eles chutaram 5 nenhum gol, mano. Eu não dei nenhum save, né? Os caras do meu time deram 2 cada um. Tão jogando demais. Deixa que eu vou na bola. Tô jogando demais os caras do meu time. Principalmente na defesa. Aquele lance lá, meu amigo. Eu fico mais perdido que tudo. Ok, o cara atirou. Não deixou eu dancar. Desumirt. Nossa, esse cara sim foi... Ah, achei que eu ia chutar, mano. Eu tentei meter o bloco ali, mas... Não deu certo. Ok. O cara vai na bola. Tirar pro lado. Ah, mano, o cara pegou o boost. Fudeu. Agora fudeu. Nossa! Que foi isso, mano? Que save que eu dei agora? Meu amigo. Ó, o cara. Muito sortudo. O cara falando que eu sou sortudo. Vou falar que, na real, eu queria... Era... No... Mano, nunca tive tanta sorte quanto essa partida, cara. Meu Deus, os caras estão com uma maré de azar, mano. Olha aí, 7 chutes e nenhum gol. Sendo que, tipo, teve muito save ali, muito cagado, mano. O meu, eu vou falar a real, eu queria... GG, mano. GG, mano, que partida foi essa, cara? Meu Deus, mano. Eu gostei da minha partida, joguei bem, acho. Eu era o único champion aqui, né? Todo mundo, diamante 3. Mas beleza, foi uma bela partida, mano. Você é louco. Nossa, nosso time deu 6 save, mano. 2 cada um, mano. Que partida, mano. Enfim, essas foram as duas partidas aí, 2 vitórias. E, mano, eu gostei até da minha jogabilidade hoje, até que joguei bem nas duas. E, mano, que save que eu dei ali agora. Meu Deus. Eu juro pra vocês, deixa eu ver se dá pra ver aqui nos melhores momentos. Que, tipo, eu queria pegar o dunk ali do... Olha, esse save também foi muito bom, mano. Eu queria, tipo, pegar o... Que ia falar? Pegar o dunk, né? Ali pra tirar antes do cara. Só que eu acabei errando. Mesmo assim, deu pra ficar na parede e defender, tipo, pela parede, mano. Meu Deus. Acho que não vai chegar a mostrar, talvez agora, no último segundo. Mas acho que não. Mas enfim, se você gostou do vídeo, não se esquece de deixar seu like, porque não custa nada, me ajuda muito, beleza? Então é isso, galera. Aquele abraço. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu. E eu fui.